Que o carro automático agora virou moda, você já deve saber, né? E a tendência é que o câmbio manual fique cada vez mais restrito a modelos esportivos, utilitários ou também de entrada. Mas tem alguns erros que muita gente acaba cometendo dirigindo um carro automático. E nesse vídeo aqui vou dar dicas para evitar eles. Mas seja bem-vindo ao canal, fica comigo até o final e vambora! Mas um erro que você não pode cometer é deixar de fazer uma consulta veicular quando for comprar um carro usado seminovo. Isso porque tem muito picareta no mercado, né? Por isso que recomendo a empresa Olho no Carro, a nossa parceira aqui do canal. Apenas com a placa do carro que você está negociando, você sabe de todo o histórico dele e foge sim de muitas furadas. E também fizemos o cupom de desconto para você pagar menos com 15%. Basta você entrar no site deles, cujo link está no comentário fixo aqui do vídeo, colocar o cupom Meu Carro, ganhar o seu desconto, fazer a sua consulta e fechar negócio com sabedoria. Bem, gente, antes da gente começar a falar dos erros aí com carros automáticos, vamos primeiramente mostrar como é que funciona um carro automático basicamente, né? É simples, gente. Essa aqui é a alavanca do câmbio do carro. Preferencialmente, você deve pisar no freio antes de fazer qualquer operação. Temos aqui a alavanca na posição P de parque, que é quando você estaciona o carro, né? Temos aqui a ré, para você dar marcha ré, logicamente. Temos aqui o neutro, que é equivalente ao ponto morto, né, no câmbio manual. E aqui também a aleta de seleção manual ou reduzida, como muitos carros aí mostram, né? Nesse caso aqui, que é um Tiptronic, basta você jogar para o lado, para cima você aumenta as marchas e para baixo você diminui as marchas. Bem, gente, é uma coisa bem básica, tá? Mas eu sei que tem gente que não tem experiência absolutamente nenhuma com câmbio automático. Entendido isso, então, vamos para os erros. Uma dica que eu te dou, cara, toma cuidado com o pé esquerdo. Por quê? Você tá vendo nessa tela aí que o carro automático não tem três pedais, em si dois, que é o freio e o acelerador. Muitas pessoas que nunca dirigiram carro automático, quando pegam pela primeira vez, têm essa falsa sensação, né, de que o pedal esquerdo, no caso aqui no carro automático, é do freio, é da embreagem. E eu já vi muita gente boa se confundindo. Você tá na rua bonitão lá, aí você cisma de pisar na embreagem para passar a marcha, mas aí você pisa com o pé esquerdo no freio e dá aquele baita freadão, né? E a gente sabe que o pé esquerdo não tem tanta sensibilidade na maioria das pessoas e dá aquela freada brusca no trânsito. E isso pode até provocar acidente, porque o cara que vem atrás de você pode ser que esteja colado na sua traseira. Aí você crava o pé no freio do nada, sem necessidade. Aí já viu, né, gente? Inclusive, o meu sogro foi dirigir o carro do meu cunhado, né? Uma das primeiras vezes isso aconteceu. Foi muito engraçado, gente. Então, fique ligado com o pé esquerdo, porque é um erro que você não pode cometer quando dirige um carro automático, porque, além de ser vergonhoso, pode levar a uma colisão na sua traseira. Um outro erro que muitos inexperientes cometem, e tem gente que até provoca acidente com isso, veja bem como é sério isso, viu? É você saber aonde que seu câmbio está engatado. Por exemplo, eu estou aqui parado na rua, estou com o freio de mão puxado, estou em parque, né, que é a posição P, a posição de estacionamento, que o carro fica desengatado, mas com o câmbio travado, né? Eu estou parado, não tem problema nenhum. Muita gente não tem essa percepção que, por exemplo, logo em seguida, geralmente, tá, pode variar de carro para carro, vem a marcha ré, depois vem o neutro, depois vem o drive. Eu já estou acostumado porque já dirigi muito carro automático, independente de ter canal aqui no YouTube, viu, gente? Então, eu olho uma vez para ver e já fica na massa do sangue, né? Mas se você não tiver essa facilidade, esse costume, dá uma olhada no painel do carro que você está dirigindo, porque quando você muda de marcha, aparece a indicação no painel ali, né? Ou também, de vez em quando, você dá uma olhada rápida aqui para a alavanca de câmbio, né, gente? Porque já que você está parado, você vai engatar. Já pensou? O camarada está estacionado aí no terraço de um prédio, né? Num estacionamento. Aí o cara engata ré, achando que está engatando o drive. Aí você pisa. Aí o carro vai para trás. Que situação, viu? Já vi muitos acidentes assim, viu? Inclusive de acidentes bobos, né? Que você bate no carro que está atrás, no caso estacionado, ou de você cair mesmo, né? Ou melhor dizendo, poder cair do estacionamento que é elevado. Olha que problema. Então fica a dica aí, se você é inexperiente, sempre procure engatar a marcha certa, porque se engatar errada, vai dar M, viu? E na minha pesquisa também, conversando com especialistas, né? Um forte abraço, meu amigo Wilson, grande mecânico especializado em câmbios automáticos, manuais, qualquer tipo de câmbio. O cara é muito bom, viu? Bem, gente, o cara que não tem tanta experiência tem que se ligar numa outra coisa também.
O carro manual, você vem tampado na ré, né? Você vem dando ré, aí você dá uma freadinha. Se um carro parar, você já engata primeiro e vai embora. Tem gente que gosta de dar um borrachão, coisa e tal. Nunca façam isso com carro automático, porque você está dando ré, tem que sim esperar o carro praticamente parar para você engatar o drive, né? Que é a marcha para você andar para frente, né? Eu já vi muita gente fazendo isso, está dando ré, o carro mal para, você já pega a alavanca do câmbio e joga em drive, principalmente em carros mais antigos, que não tem preparação nem proteção do sistema da transmissão. Se você ficar fazendo isso, pode sim, a médio e longo prazo, desgastar sem necessidade alguma o câmbio automático. E veja bem, manutenção corretiva de câmbio automático, custo zóio das nádegas, é muito caro, gente. Qualquer probleminha é um prejuízo. Então, fique ligado aí, se você for para frente ou para trás, espere o carro parar com toda a calma, engate a ré ou engate o drive, beleza? Um outro erro que você não pode cometer tendo ou dirigindo o carro automático é não ignorar o freio de mão do carro. Nesse caso aqui do meu carro, aquele freio de mão elétrico, né? Mas tem aquele normal, tradicional, do tipo giromba, que muita gente adora puxar. Ai, que delícia! Brincadeiras à parte, gente, tô ligados, né? Todo mundo sabe o que é um freio de mão, né? Ou freio de estacionamento, como o nome corretamente foi desenvolvido. Gente, o carro automático, quando você coloca em P, ele trava o câmbio, entendeu? Então o carro não vai andar com o câmbio na posição P, ninguém vai conseguir empurrar o carro, etc e tal, mas essa é uma trava mecânica que você não deve forçar. Tem gente que tem carro automático e caga e anda para o freio de mão. Logo, o freio de mão você tem aqui, gente, sem mendigaria, é para ser usado. O freio de mão não deve ser abandonado só porque é um carro automático. Se o cara ficar guardando o carro, dá mais inclinação, sem usar o freio de mão se garantindo no P, a longo prazo vai acabar desgastando o câmbio sem necessidade. Repito, é uma trava mecânica e se você forçar isso sem necessidade, vai dar prejuízo com certeza. Uma outra coisa que não é recomendável fazer com carros automáticos, isso porque uma vez ou outra eu acho que não tem problema, né? Mas tem gente que faz sempre. Por exemplo, eu estou aqui no P, aí quero sair com o carro, vou botar em drive, vou dar um pisadão para sair arrancando com o carro rápido. Bem, isso daí é uma prática que não é recomendável, tá? Fazer sempre com o carro. Evite fazer, porque é complicado, porque você vai dar um tranco desnecessário na sua caixa de transmissão, entendeu? Ainda mais em carros com conversor de torque, porque o conversor de torque vai acoplar e você vai forçar do nada. Então, de preferência, sempre sair acelerando vagarosamente, gradativamente, por mais que você queira sair rápido. Por isso que os carros automáticos geralmente tem aquele lag, aquele leve delay no acelerador, justamente para você não dar um porradão na sua caixa de marcha, e isso vai acabar danificando em médio e longo prazo. Gente, você não está no Track Day, esse canal aqui não é de performance, tá? Mas fique ligado, porque fazer isso aí, ainda mais com frequência, pode causar sérios danos no sistema de transmissão automática. Um outro mito que muita gente acha, por exemplo, é você estar numa descida, colocar o carro em ponto morto, no caso aqui em neutro, né? Aí você desce na banguela, aquela serra, aquela ladeira, achando que vai economizar combustível. Não, não vai economizar combustível, porque o sistema de injeção entende que o carro precisa de mais combustível para funcionar, porque você não tem aquele efeito da rotação do motor, da inércia, etc e tal. Não vem ao caso falar sobre economia de combustível e banguela nesse caso aqui, não. Mas uma outra coisa que você não deve fazer com carro automático é justamente a banguela. Com câmbio manual é mais suave, eu não conheço ninguém que ferrou o câmbio fazendo isso, mas com câmbio automático sim. Isso porque o câmbio automático, por ser maior, mais complexo, exige mais lubrificação. E a bomba que circula o óleo aqui no nosso sistema de câmbio automático é intimamente ligado à rotação do motor. Quando você coloca em neutro, a rotação diminui, a lubrificação diminui, mas não é o caso que eu tô parado aqui já tem um tempão, porque eu tô em parque, né, etc e tal. Não, não, você tá em movimento, o motor já tá quente, o câmbio já tá quente. Se você ficar fazendo isso, a longo prazo pode sim ferrar o sistema de câmbio. É o que os especialistas falam, e também na minha pesquisa para fazer esse vídeo aqui, acabei constatando a mesma coisa. E para fechar o nosso vídeo aqui de erros que você não deve cometer com câmbio automático, é aquela famosa situação de você parar no semáforo ou no sinal de algum trânsito e colocar o carro em neutro para não ficar segurando o pedal do freio. Bem, gente, essa prática a longo prazo, se feita muitas vezes sem necessidade,
vai acabar danificando sim o sistema do câmbio automático. Falei com o Wilson, que é o meu camarada que é especialista em câmbios aqui no Rio. Já vi vários especialistas falando em sites de confianças na internet. Eu sei que tem gente que fala o contrário, tem gente que pensa o contrário, mas eu acho que deve ver sim a situação que você faz isso. Por exemplo, você está num semáforo no trânsito normal, você vai parar ali 30 segundos, 20 segundos, aí vai ficar aí mexendo toda hora no câmbio, botando no neutro, aí bota no drive. Não faz o menor sentido, gente. Isso daí, você acaba tirando o propósito do câmbio automático, que é você estar ali de boa, confortável, só pisando no freio e acelerando o carro, né? Mas, por outro lado, se você tiver muito tempo parado no engarrafamento, você coloca ali em neutro, né? E fica de boa. Ou coloca no próprio P de parking, né? Uma coisa também que é válido lembrar, gente, os câmbios mais modernos, quando você coloca em parking, as válvulas abrem e o carro entra no modo de neutro, né? Como se estivesse no ponto morto em neutro. É apenas uma observação de câmbios mais modernos, viu? Mas, via de regra, evite de ficar toda hora aí punhetando o câmbio, colocando de neutro para drive, de drive para neutro. Isso daí, gente, vai acabar desgastando as engrenagens da alavanca, vai acabar fazendo tudo isso que eu falei aqui no vídeo, viu? É um erro que muita gente fala que não tem problema, mas tem muita gente boa que eu acredito também que fala que tem problema. Então, por via das dúvidas, vamos evitar de fazer isso, viu? É uma dica realmente preciosa que eu acho que deve ser considerada assim, com todo respeito a quem pensa diferente, né? Mas essa polêmica do neutro em sinal realmente é complicada. Mas é isso aí, eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui no canal Vídeo de Dicas. Geralmente esse tipo de vídeo vai ao ar aqui no canal todas as sextas-feiras, tá? Agora comenta para a gente aí, você que tem experiência também com câmbio automático, mais erros que eu não falei, que é bom a pessoa evitar quando se tem um carro automático. Fala para a gente aí, se você também discorda ou concorda, vamos conversar aí numa boa, porque esse vídeo aqui foi feito com muita pesquisa e muito carinho. A minha opinião não saiu do nada não, viu? Fala para a gente aí, vamos conversar sim. E também compartilhe esse vídeo com seus amigos, grupos, familiares, internet. Me siga também nas redes sociais, deixa aquele seu like maroto. E se você for novo aqui no canal e curtiu o conteúdo, seja muito bem-vindo, se inscreve aí e badalhe o sininho das notificações. E junte-se a nós, porque é de graça, não dói, né? E se você também gosta de videogames, conheça o meu canal de games aqui no YouTube. Mas tamo junto, até o próximo vídeo. Um forte abraço, bom 2021 para todo mundo. E valeu!